A gente tá escondidos aqui, a gente tá esquecido, a gente tá vivendo como bicho, como animal, vê se esse é jeito de uma pessoa humana morar. Eu não sei o que que falta, a gente tem que morrer, cair duro aqui para desver, dar uma assistência pra gente. As imagens da cidade de Porto Alegre debaixo da água rodaram o país. Mesmo assim, comunidades que antes já eram esquecidas seguem sem qualquer tipo de visibilidade. As promessas são muitas: doações, reconstrução, limpeza. Mas na prática, a população se vê como que abandonada ao acaso. Aqui, na região mais afetada pelas enchentes na capital, não há qualquer perspectiva de normalidade. E a vida daqueles que aqui construíram a sua história foi para sempre alterada. Essa aqui é a comporta de número 14. Ela se rompeu na manhã do dia 3 de maio. Foi justamente por aqui que toda aquela água começou a entrar. Houve uma tentativa ainda de estancar essa entrada de água com sacos de cimento posicionados à base da comporta, mas não foi suficiente. Até o final daquele dia, a água já atingia a altura de 3,5 metros do vão da comporta. Com o rápido aumento do nível da água, a estação de bombeamento número 5, de responsabilidade do Departamento Municipal de Água e Esgotos, o DEMAI, precisou ser desligada. Como consequência, os bairros Farrapos e Humaitá não puderam fazer uso da estrutura para a drenagem da água que invadia suas ruas. Dentro da sala da casa de bombas número 5, a gente consegue ver que só duas das quatro bombas originalmente instaladas aqui estão operando. São justamente essas duas ao centro da sala, em cor azul. Em caráter emergencial, a estação opera com mais uma bomba reserva, que fica ao fundo da sala. Esgotadas as alternativas de contenção da água, a prefeitura orientou a população da Zona Norte a evacuar a região. Quando estes saíram de suas casas, no entanto, não sabiam que não poderiam voltar tão cedo. Aqui na comunidade Zumbi dos Palmares, algumas famílias só puderam retornar para suas casas a partir da primeira semana de junho. Esse é o caso, por exemplo, do Igor e da Alessandra, que vivem com quatro filhos aqui nessa casa. Muitas pessoas voltaram por não ter para onde ir, entendeu? Nós somos uma família, que a gente lavou a casa, a gente fez de tudo para que a gente pudesse voltar. A gente procurou aluguel, tudo nas nossas condições, a gente não encontrou, entendeu? Dona Rosa, de 68 anos, também mora na comunidade e hoje vive somente de doações. Lá foi péssimo, péssimo, péssimo. Só que sobrou foi a geladeira, que não sei se ainda vai funcionar, a máquina parece que não está funcionando mais. O resto perdi tudo, dentro de roupa, documento, tudo. E digo uma coisa bem, bem curta e bem franca, assim, que é os nossos órgãos, as Forças Armadas, não têm condições para passar pelo que a gente passou. Porque quem ajudou as pessoas realmente é que nem eu digo, foi o povo ajudou o povo. Na ausência de amparo para os flagelados, a população tomou a frente e lutou pela sua sobrevivência através de iniciativas solidárias. Uma dessas é a Associação Amigos da Cairu, que começou como um grupo de resgates a barco e hoje atua na distribuição de doações à comunidade local. Só marmitas a gente distribui mais de 2 mil por dia. Cestas básicas, mais de 100. A gente tem também uma grande quantidade de roupa, onde a gente fica disponível para a população, tudo que eles precisam, né? Com o passar das semanas, o poder público também movimentou esforços para dar assistência à população. A Prefeitura de Porto Alegre instalou 2 postos de atendimento emergencial à população desassistida do bairro Farrapos, aqui na rua Frederico Mendes. Nessa primeira unidade, é feito o cadastro daqueles que buscam auxílio e reconstrução de R$ 5.100,00, oferecido pelo governo federal, além de uma série de outros benefícios. Já nessa segunda tenda, é feita assistência médica básica em parceria com o Hospital Santa Casa.
Quem está prestando, então, atendimento de saúde, né? Com a equipe de odonto, médicos e enfermagem. A gente tem vacinas também, aplicação de medicações, entrega de algumas medicações que a gente tem no nosso estoque. As demandas de saúde continuam as mesmas questões. Acho que a saúde mental ainda vai ser agravada, vai ser mais aumentada, como já era em Porto Alegre. Mas a vulnerabilidade social que se agravou é bem impactante, assim. Mesmo com toda essa ajuda, a marca da catástrofe ainda é visível. Nas paredes, nas pessoas, nas ruas. E o lixo não deixa que as pessoas esqueçam. Nem mesmo aqueles que antes já viviam em meio aos detritos conseguem se acostumar. Ah, não, o nosso ganha-pão é o carrinho de reciclagem. Esperemos que o governo não tire da gente o carrinho. E ainda mais que esse negócio a gente tem enchido tudo de água. Né? Aí fica difícil daí, para sobreviver. O lixo é a marca da pobreza, do marginalizado, do abandono. Quanto à normalidade parece voltar para o resto da cidade, as periferias revivem o mesmo dia há mais de 2 meses. Aqui nos becos do bairro Farrapos, a situação é essa. Pilhas de lixo que não vêm dia para serem recolhidos. A população relata que a prefeitura tem sido ineficiente na coleta desses dejetos. Quem vai vir aqui dar uma casa para essa menina? Ela mora sozinha. Quem vai vir aqui destruir isso aqui, limpar o terreno dela? Uma máquina daquela dali não vai entrar aqui. E eles não estão entrando em beco. Eles entram só nas áreas principais. Sim, né? Porque tem que ter o luxo para esconder o lixo. Lilian é moradora do bairro desde os 12 anos de idade e relata que os problemas que atingiram a comunidade não são de hoje. Esse lixo que está aqui na frente, isso aí sempre fez parte da nossa história aqui. Não foi só por causa da enchente. Pode vir aqui, daqui por uns meses vai estar aqui esse lixo. O nosso psicológico não é mais o mesmo. Nunca mais vai ser o mesmo. Porque a gente precisa de ajuda, né, psicologicamente, ajuda financeira. E aqui é minha história, minha vida está aqui, ó. É isso que restou. Não só para mim, para meus filhos. Como é que a gente tem a dignidade? Olha o estado que está. Isso não é justo, querer arrancar as pessoas da terra delas. Isso aqui é a nossa terra, é a nossa casa, é a nossa vida. Olha, eu não sei mais. Não sei nem onde começar. Eu chego aqui, assim, me dá uma coisa, assim, um desânimo, sabe? Eu já cansei de chorar, não tenho mais lágrimas. Porque não... Eu não sei como não cair isso aqui. Eu tenho medo, sabe? Eu venho pra cá limpar, assim, eu tenho medo. O povo tá desanimado, sabe? A gente tá fazendo um apelo, a gente tá pedindo socorro. Porque eu tô falando pra todo mundo, gente, aproveitem. Porque quando passar isso, nós vamos ser esquecidos de novo.